Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui ao canal do Cablan. Eu sou o professor Cablan e nessa videoaula trago para vocês uma questão aí do sétimo ano da prova paulista de matemática. Se você ainda não conhece o canal, já se inscreve aqui para não perder nenhum vídeo, tudo bem? Então vamos para mais essa resolução aqui no canal. Vem comigo aqui, ó. Questãozinha aí, qual alternativa apresenta o valor da raiz quadrada de 2,25. Olha só, gente. Temos uma raiz quadrada com número decimal. Raiz quadrada de número decimal. Como que a gente faz isso? Vamos lá. Vamos fazer aqui, então. Copiar novamente, né? E a gente vai resolver, então. Então, raiz quadrada já é difícil, né? Ainda com número com vírgula. Não, não é difícil, não, gente. É muito fácil. Olha só. 225, ou melhor, 2,25, a raiz é quadrada. Como que a gente resolve a raiz quadrada de número decimal? Nós vamos utilizar uma propriedade importante, que é o quê? Transformar número decimal em fração, gente. Então, vamos escrever esse número decimal aqui, ó, na forma de fração. E como que a gente faz isso? Simples, copiamos todos os algarismos do número. Então, nós temos aqui o 2... Outro 2, observe que eu não coloquei a vírgula, hein? Todos os algarismos sem a vírgula. E agora nós vamos fazer a mágica, ó. Não era 225, era 2,25. O que que a gente vai fazer para continuar sendo 2,25? Vamos dividir por 100. Por que por 100? Porque cada zerinho desse, ó, desloca a vírgula uma casa decimal. Então ficou assim. Olha só, agora a gente tem a raiz quadrada de uma fração, que é muito mais fácil do que a raiz quadrada de um número decimal. Então, como que a gente vai fazer agora? Ó? Existe uma propriedade, pessoal, dos radicais, né? O que que são radicais? São esses símbolos aqui, né? A radiciação, né? Propriedade da radiciação, na verdade, né? Que diz o quê? Que o quociente entre duas raízes, ou melhor, a raiz quadrada de uma divisão ou do quociente é igual ao quociente das raízes. Isso significa o quê? Que eu posso escrever aquele único radical ali na forma de 2, separadamente, um para o 100 e outro para o 225. E aí ficou fácil, né? Porque raiz quadrada de 225, vamos ver como é que a gente resolve? É claro que eu sei que você sabe de cor, já que você já decorou, né? Mas vamos supor que você não soubesse que a raiz quadrada de 225 é 15. Vamos supor que você não soubesse. Como que a gente faz, então? O número é um pouco grande, né? Geralmente, a gente faz a tabuada até o 10. Não faz a tabuada até o 15. Então, o que a gente vai fazer para saber? A gente vai pegar esse número grande e decompor em fatores primos, ó. Vamos decompor ele em fatores primos, ó. Então, começamos aqui com o 5, né? Por que com 5? Porque não dá para dividir por outra coisa. Aliás, por 3, acho que dá por 3, né? 3 vezes 75, não é isso? Então, vamos colocar aqui o 3 primeiro. Por 2, eu tenho certeza que não daria. Por quê? Porque o número era ímpar, né? Então, ficou aqui, ó. E dá para usar o 3 novamente. Aqui vai dar 25. Concorda? O que mais? Dá para usar o 3 de novo? Não dá. Agora é o 5, né? Então, nós temos 5. Aqui deu 5. 5 mais uma vez, que o 5 é primo, né? E aí conseguimos aí, ó, decompor esse número em fatores primos. Agora o detalhe importante para você conseguir calcular a raiz quadrada. Vamos observar quantos pares de números iguais nós conseguimos formar. Isso aí, gente, por que de 2 em 2? Porque o nosso índice, o que que é o índice? É o tipo da raiz, né? Nosso índice é 2. Por isso, a gente vai usar, né, os pares aqui, ó, ver quantos pares a gente formou, ó. Então, nós temos um par aqui e outro par aqui. São dois pares, um com 5 e outro com 3. Olha como é fácil. Agora, o que a gente faz? Vamos multiplicar o quê? O parzinho aqui, ó, foi formado por 3, não é? Então, é 3. Quantas vezes esse repetiu? Esse repetiu 2 vezes, né? Então, ele repetiu, aliás, nós temos um par de 3, então o expoente é 1, porque só tem um parzinho, né? Mesma coisa aqui, ó, são um par de 5, portanto, o expoente que eu coloco aqui, ó, no fator que se repete, é a quantidade de pares formados por eles.
Então, como só tem um parzinho, vai ficar um só. Mesma coisa do 3 lá. E aí, o resultado da raiz quadrada vai ser 3 vezes o número que repetiu, né? 3 vezes 5 ali, no caso, né? 3 vezes 5. Quanto que é 3 vezes 5? 3 vezes 5 é 15. Mas calma, a gente só fez a raiz quadrada de 225, tá? Raiz quadrada de 100, eu tenho certeza que você sabe que é 10, né? Então, não precisa nem fazer aquilo lá, né? Então, a raiz quadrada de 100 é 10, mas poderíamos também ter feito dessa forma aqui, tá, gente? Ficaria, quer ver, ó? Deixa eu fazer aqui com vocês, ó. Que isso serve para qualquer raiz quadrada, tá? Então, vamos pegar o 100 aqui, vamos decompor em fatores primos, né? Então, aqui vamos colocar o 2, aí vai dar 50. O 2 de novo, aqui vai dar 25. Aí não dá para usar o 2, né? Tem que usar o 5 e o 5 mais uma vez. Portanto, nós temos dois parzinhos aí, né? Um com 2 e outro com 5. Um par de cada, né? Então, o expoente vai ser 1. Pronto. Então, a raiz quadrada de 100 é 2 vezes 5, que é 10. Né? Vamos colocar aqui, ó. Só para você ter o modelo, né? Então, na verdade, a raiz quadrada de 2,25, né? 2 inteiros e 25 centésimos é simplesmente o quê? 15 décimos. E 15 décimos nada mais é do que 1,5. Ô, professor, não entendi de onde veio esse 1,5. Pessoal, na divisão, ó, dividir por 10, o 10 tem quantos zerinhos? Um zerinho só. Então, equivale a colocar uma vírgula, né? Deslocar a vírgula uma casa aqui no resultado, tá? Então, por isso que a gente transforma essa fração nesse decimal, sem fazer conta. E aí, finalmente, né, gente? Demorou, né? Demorou porque eu tô explicando aqui bastante coisa, né? Tô explicando bastante coisa para vocês, não só a resposta. Vamos aproveitar, né, para revisar bastante coisa aí. 1,5, essa resposta. E eu volto aqui para me despedir de vocês, pedir para você me acompanhar lá no TikTok, no Face, no Instagram também. E aqui, claro, né? Se inscreve aí no canal. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Tchau.